bem-vindo a Curitiba. Agora que você conseguiu sua vaga para a Olímpia, eu trouxe uma pessoa muito especial para fazer esse treino com você. Ela está chegando aí. E aí, esse reforço, pesado ou não? Meu Deus! Bom demais, né? Dá as boas-vindas pra ela, né, Fran? Caraca! Eu já dei, olha. Nossa, tô nem acreditando. Eu vou treinar com a Miss Olímpica. É. Vamos pro mesmo lugar no fim do ano. Vamos, com certeza. Vamos juntas. Meninas, hoje a gente vai fazer um treino de posterior e glúteos especial a Miss Olímpica, né? Então, Rayane, espero que você esteja bem descansada, porque a Fran tá com sangue nos olhos pra treinar. Isso aí, viu? Ai, meu Deus. Tô animada. Vai ser o meu batismo. A Fran tá com sangue nos olhos todos os dias. Isso aí, bora lá. Fran, vamos fazer uma ativaçãozinha de glúteos aqui, que eu sempre gosto de fazer antes da gente começar o treino. E aí depois a gente já começa direcionando o treino para posterior e glúteo, ok? 9, 8, 7, 6, 5, não deixa eu tocar na minha mão. 3, 4, 5, 10, mais 5, mais 4, segura, 15, 14, 5, 4, 3, 2, 1. A gente vai fazer 15 repetições, você tocando na minha mão. A gente vai fazer 10 segundos de isometria, depois mais 15 repetições e mais 15 segundos de isometria. Isso vai ser equivalente a uma série, tá bom? Bora lá. 1, isso, ativa bem. 2, mais 3, 4, 6, 11, isso, pensa bem no glúteo e vai ativando bem. 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, mais 13, 14, segura, 15, não pode tocar minha mão, 15, não pode tocar minha mão, 12, 9, 8, 7, 6, 7, 8, 9, segura, 10, 9, 8, quero, exato, não precisa chegar a fazer uma rotação tão interna, eu quero que você pense que o tornozelo vai vir antes. Então, ó, abaixei um pouquinho. Aqui, ó. E meu pé, é a sensação que ele tá raspando no chão. Abriu, o outro pé chega junto. Abriu, chega junto. Tá bom? Você quer colocar aonde, amiga? Nos pés. Isso. Ó, mais. Isso, dois pés mais junto. Aí, ó. Acho que umas 4 que é bom, né? Bora! Ai, essa última ferrou. Vamos, 3. É só o elástico. Traz o pé mais junto. Muito bom. Continua bem concentrado. Se você não tiver visto hoje. Agora. Tava até doendo muito. Já no primeiro dia ela chega como? Quebrando. Você viu? O que acontece? A Chia tá destruindo a. O que acontece? Destruindo a band dela. Mas já chegou destruindo a band. Tivemos uma baixa. Tivemos uma baixa aqui, ó. Prejuízo. Fazendo a abdução, direcionando com os joelhos. Bora. Isso, pode pôr o pé, hein? Pode pôr o pé. Isso, só não pisa. Pode pôr o pé na manopla. Boa. 3. 4. 5. 8. 9. 10. Segura. Isso, 5. 3. 2.
Passou. 2, 3. Traz o pé pra cima. Imagina que meu dedo vai ficar aqui o movimento inteiro. Você não pode esmagar meu dedo, tá? Você vai encostar o seu pé na manopla, só que você não vai forçar a pisada. Você vai se concentrar pra você direcionar pelo joelho. 3. Só mais um. Ótimo. Do pé. É. Você tira, né? Ativa bem ali a parte do ultimácio, não força nada no pé. Mais um só, Fran. Ótimo. Bom. 2, vamos. 2, 7, 6, 5, 4. Ele não tá pra brincadeira, né? Ele tá com sangue no olho. Já que é treino de vida root, né, Curitiba, né? É isso aí. Da Curitiba. Aqui é a gangue de Curitiba. Falar aqui rapidinho. É. Eu e a Raia, a gente se conhece mais pessoalmente, amiga, desde 2019, né? 2019, você ganhou o Olímpico Brasil. Eu nunca vou esquecer que... Eu e a Raia, a gente sempre conversava pela internet, uma torcendo pela outra. Uma vai nesse, vai naquele campeonato, e uma torcendo pela outra. E a primeira vez que eu vi a Raia foi lá na grade, lá do Olímpia. Eu vi ela de longe, eu saí lá de onde eu tava me aquecendo. E eu fui. E ali surgiu essa conexão, né, amiga? Foi uma conexão muito forte desde o começo. E eu sempre, assim, admirando o trabalho dela. E ela sempre falava, amiga, você vai pro Olímpia comigo, você vai pro Olímpia comigo. E agora, esse ano aí, ó... Vamos estar juntas no Olímpia. No mesmo avião ainda. Fazendo festa. E ano passado eu tava lá ganhando a Expo Super Show. E a Rai tava lá, vibrou comigo, torceu comigo. E esse ano eu pude vibrar e torcer por você e vibrar com a tua vitória. Então assim, hoje ter você no time, Rai, tava falando, não poderiam ter escolhido uma pessoa melhor pra vir agregar, pra vir gerar conteúdo aqui com a gente. Porque a gente precisa disso, essa união, essa conexão principalmente, né? E quem ganha com isso é vocês que estão aí curtindo o canal. E torcendo pela gente, pelo time, o crescimento do canal com conteúdo feminino. Então a gente fica muito feliz e eu mais ainda de ter a Raia com o time. Pensa em jogar e jogando o glúteo pra trás, jogando o glúteo pra trás, jogando o glúteo pra trás. E aí você volta direcionando com o quadril, como se você fosse terminar um levantamento de terra. Exato, core bem acionado para você não ficar sobrecarregando sua lombar. E aí você vai jogando o glúteo o mais para trás possível. Começar aquecendo com o meu slide? Ou 20 quilos você acha que tá de boa? A barra é curta, por isso que acaba ficando mais fácil. Aqui você precisa ter mais equilíbrio, ativar. Isso, até ali. Volta apertando para você conseguir enquadrar o seu quadril, encaixar o seu quadril. Aí, volta. Um pouquinho mais, deve sair dentro. Então, tá de
De 0 a 10, tá o quê? A dificuldade? 6, 7. 6, 7. Tá o quê? 5 quilos? Mais 4 quilos e meio. 4 alguma coisa. 7. Fala bem. 8. Esse é o melhor de todos, é o último. Bora. Tá bem leve, não precisa agora. Os braços esticados. Boa. 3. Três. O braço está encostando em você. Isso. Bora. Lado esquerdo tá mais pro alto. Vamos descer os dois.
Toca no chão as anilhas, toca no chão as anilhas. Bora. 5, vamos. 4, bora, Rai. 3, 2, 1. Só maquiar, tá toda produzida não. Aqui, ó. Só te constrói aqui, ó. O dia a dia dela ninguém vê. Esse é mais um dia comum, né, Fran? Exatamente. E Vitor, o pessoal vê a gente chegando, cabelinho arrumado, asinha comprida, pensa. Nem treina. Não vê sair da academia todo dia, que a gente vê sair da academia todo dia. E aí, Miss Olímpia, que cara é essa? A gente chega no último exercício assim, ó. Nossa, vai ter que estar procurando assim. Vou sair com o glúteo assim, ó. Vou sair com o glúteo assim. Mas o pump? Não dá, né, amiga? Não. Sair do treino com a sensação de que poderia ter feito mais um pouco. Não, aí não. Não dá. E deram sorte de pegar o Vitinho num dia bom também. Dia ótimo, né, Gui? Você tá ligado, né? Sendo muito sutil com as damas, com certeza. Meu irmão, tá arrancando couro hoje.
Muito bem ali. Bora, bora, bora. 7. E você? Vamos dar um? 2. Mais 4, né? Não. Mais 3, bora. Mais 2. Só mais 1, né? 3. 2, força. Mais 1. Ei. Ótimo. Não quero ver a cara tão cedo, Victor. E morreu. Eu quero ver sua cara. Mais dois, vai. Bora. Mais um só. Foi. Ótimo. Finish him. Como estão, meninas? Bom treino? Que bom. Não sinto as minhas pernas. Não sinto nenhum. Quase 2 horas de treino. Quase 2 horas de treino. Descanso, né? Foi pauleira o tempo todo. Muito top. Treino padrão Olímpia. É. Prazer, meninas. Vitor, obrigada, amiga. Obrigado a vocês. Muito bom. Seja muito bem-vinda, Rayane. Que batizamos. Isso não é só um time, é muito mais pra gente, sabe? E tá recebendo você aqui em Curitiba. A Frank me recebeu tão bem aqui há 2 anos atrás e hoje tá recebendo você aqui. É um prazer feliz pra gente. Seja muito bem-vinda à equipe e vamos fazer muito bonito no Olímpico. Tenho certeza que vocês vão. Já tô sentindo que eu faço parte de uma família mesmo, porque a equipe é foda. Fico muito feliz, obrigada. Obrigada, Rai. Com certeza. Primeiro treino de muitos, de primeiro muitos. Vídeo de muitos, né? Seja muito bem-vinda, amiga. Obrigada, tamo junto. Ô, Fran, e aí, como você já tá bem blogueirona, como é que finaliza o vídeo aí? Pra vocês que gostaram desse vídeo, não se esquece. Deixa seu like, deixa seu comentário. Se vocês querem ver mais conteúdo aqui feminino, o que vocês querem saber mais sobre treino feminino, resenhas aqui minha e da Rai, deixa aí nos comentários e até o próximo vídeo. Obrigada, galera. Puxa.